pai? Não, pai não, é? Mas tá cada vez mais sair com você. Ui! Pode ir. Bip, bip. Cuidado. A mãe tá vendo a gente? Ah, a mãe tá vendo a gente. Vai, eu também. Ah, vai fechar ali, viu? Parou ali. Anda, senão a mãe cai. É. Pode parar, senão a mãe cai. Vai, papai. Vem aqui, papai. Oi. Ó, pesado. Tá leve? Amém. Dá água aí. Cadê a água? Pai. Na garrafa da mãe. É, tá. Oxe. Tá com o pai. Ah, é porque eu falo bicicleta. Vou sair da frente. Vai, vai. Vamos, pera aí, a mamãe vem vindo. Tem quanto tempo ainda? Não, faz só. Vai pra frente, né? Dá. A outra demora. Vai. Oi. Não, dá pra ir, sossegado. Dá pra ir, então vambora. Vambora, agora tem que ir. Vamos pegar. Vamos pegar. Mais magrela tá subindo. Suando. Ai, ai, dormi. Hein? Como que vai sair da ciclovia perto do Carrefour? Tem água. Da Sabina também? Tá vendo essa vez, você não acha? É. Mas tão comum.
Nós estamos lá, né? 1 e 3. Você que ela vai passar 2 minutos, ela vai assim, mas eu tenho que seguir aqui. Não foi. Então, que agora? Entendeu aí? Hã?